police, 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 police. Hey. Finalmente, molotov bana. Polícia, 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 polícia. Hey. Acho que os caras não conseguem nem ver aqui, cara.
esqueci de botar a luva. Vou botar agora, pra pelo menos não sujar tanto a minha mão. É, tá começando a chover um pouco mais forte, como dá pra perceber. Mas acho que vai dar pra continuar fazendo tranquilo. E é isso aí. Começando a chover forte. Puta merda. Vou pelo menos contornar. Passei em cima aqui.
E é isso. Só vou botar um 22. Aqui. Agora pra descer isso aqui numa olhada que vai ser complicado, né? É isso, agora é só descer. Solo mission is Lisbon. É isso, agora eu vou atravessar e vou tirar foto lá do outro lado. Missão concluída, 18 minutinhos. Outdoor completo. Gostei. E é isso. Ainda tem um pouco de lata pra fazer alguma coisa. Vou tirar foto lá do outro lado. E amanhã eu vou mostrar de dia também como é que ficou. De dia ficar mais legal, né? É isso, acho que a tela tá até molhada, né? Mais tranquilo do que eu imaginei. É isso aí. Chuvinha chegou bem na hora, né? Aqui, ó. Aqui já vai dar pra ver melhor. Ele tá lá iluminado. E esse é o bom, né? Esse outdoor, ele dá pra ver tanto de noite quanto de dia, pela iluminação que ele tem. Isso é um fator muito bom. Só o R pra mim poderia ter encaixado um pouco mais no K. Mas, no K, no E. Mas tá legal. É isso. Aqui não dá pra ver direito, mas... deixa eu ver se eu consigo aproximar com o celular e mostrar aqui. É, não dá não. Mas tranquilo. É isso aí, bora pra próxima. Salve, bom dia. Outdoor lá em cima. Vou ver de dia. Isso que é importante. Não sei se dá pra ver muito bem aqui. Ficou grandão, hein? Isso que é importante.